ontem com um humano. Sonhou com o Churato? Que coincidência. Eu também sonhei com ele. Eu não sei explicar, mas ele estava maravilhoso. Estava, mesmo. Amizade que havia na terra, ameaçada pelas forças do mar. Pantanal. Eu não sou seu filho único. Eu sou Tentadeu, que é muito mais seu filho do que eu. Pantanal, a melhor novela da televisão brasileira. Hoje, depois do Jornal da Manchete. Apresentamos Dance Hits. Três CDs com a melhor música dance. Ideal para ambientar suas festas e até para aeróbica e step. Já peça 10 hits em 3 CDs exclusivos. Ligue já para 011-1406 e peça 10 hits. Se quiser usar cartão de crédito, basta fornecer o número. Não esqueça de perguntar pela oferta especial ou como adquirir outros produtos por um preço reduzido. Se você não ficar satisfeito, nós garantimos a devolução do seu dinheiro. Ligue já para 011-1406. Pensava-se que Yusuke sairia vitorioso quando dominou Jin, o Homem-Vento, derrubando-o. Mas devido à intervenção de Kou, a central declarou empate. Um pouco antes da declaração final da derrota, por falta de lutador no time Urameshi, Kuwabara anuncia a sua participação, apesar de estar muito ferido. Assim, fica decidido que a luta vai continuar. Hoje, Pantanal. Será que não foi farta de jeito, não, padrinho? Jeito? Que jeito? Como é que um pai fala com o filho? Ah, eu sei lá. O senhor sempre tratou como se eu fosse seu afiado.
Pantanal, a melhor novela da televisão brasileira. Hoje, depois do Jornal da Manchete. Vamos viajar no mundo da fantasia? Primeiro usar as palavras mágicas. Mãezona, mãezinha, deixa eu ligar pela historinha? Sim, filhinha. Yes, deu certo! Agora você vai ouvir um montão de historinhas no telefone. Peça para a mamãe ligar para Contos e Lendas. Não esquece, hein? Contos e Lendas. E ouvir a historinha do Cãozinho e o Lobo, da Alice no País das Maravilhas. Não esquece, hein? Contos e Lendas. É a Sheila, cara. Belo violão, hein? Não acredito. Tem estrias. Olha lá. Outra Sheila. Maravilhosa. Rapaz, também tem estrias. Agora sim, uma Sheila gatinha. Não acredito. Estrias. Essa Sheila eu quero ver. Tchan, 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 tchan. Que pele. Nada de estrias. Também puder. É a nova loira do Tchan. Não é por isso, não. Ninguém está livre de estrias. Nem eu. Mas não se preocupe. Comece hoje mesmo a usar Estrize. Você vai adorar o resultado. Estrize é fabuloso. Com pouco tempo de uso, as estrias vão sumindo até desaparecer quase por completo. Não há nada igual. Estrize funciona mesmo. Experimente. Ligue agora e encomende Estrize para você. 011-242-2525. Faça como a nova loira do Tchan. Seja bela e exiba seu corpo com orgulho. E com Estrize. Tomou nota. 011-242-2525. Estrize é fantástico. Não há nada melhor. Icara, Icara, consegui ligar com dicas de vídeo. Depois da Spec é uma super aventura. Eu não me quero. Sai, Jacaré. Ande o telefone e ligue para 0900-11-035. Ok. Onde tem pão, tem patê perdigão, de presunto ou fígado de frango. Ei, e o meu beijinho? Eu não posso dar beijinho com a boca cheia. Só as meninas, viu? Velocidade radical. Sons reais. Circuitos arrojados. Ultrapasse seus adversários com garra e emoção. Os olhos dizem tudo. Autorama da Estrela, isso que é emoção. Atenção, todos os pilotos, já para os classes. Que isso? É um teclado. Teclado, mas o que eu faço com isso? Piloto avião. Mas como? É pra andar, vai na setinha, pra atirar, aperta o chip, pra jogar a bomba, é barra de espaço, pra ligar o radar, o F2, é fácil. Game sem joystick não dá. Chegou o Super Games Folha. 12 CD-ROMs com os melhores games para computador do mundo. Comprando os 12 CD-ROMs, você leva um Super Joystick grátis. Sem sorteio. Folha Super Games. Todo sábado na Folha. Ah, pra dar o núcleo e chip de audiência. Ser adolescente não é fácil. Eu não sou criança, nem adulta. Mas eu sou alguém. Meus pais não percebem isso. Dá até vontade de fugir com alguma droga. Daí, eu lembro que fugir parece coisa de criança. Que se eu fugir com as drogas, nem sei se vou chegar a ser adulta. E talvez eu deixe de ser alguém. Olha aí, turma! Saiu a coleção Clássicos Turma da Mônica, com uma história mais divertida do que a outra. Tem as aventuras da Turma da Mônica. A Princesa e o Robô. Chico Bento, Olha a Onça. E muito mais emoção. Você e seus amigos vão adorar. Clássicos Turma da Mônica. Um super lançamento da Publifolha para você assistir e colecionar.
determinação de Kuwabara. Distribuição Ticara Filmes. Versão brasileira, Audio News Rio. Por favor, dirijam-se para o centro. A luta prossegue. Continuando. Ele está se arriscando muito. Não consegue nem ficar de pé. A Kuwabara. Ah, ele está quase morrendo. Vai ser muito fácil derrubá-lo. Kuwabara é muito corajoso e vai participar. Você está bem? Ele é muito forte. Não tem graça. O quê? Nem sempre tenho que atuar dessa forma, mas sou muito macho para superar essa situação. É mesmo um louco. Eu acho que ele prefere morrer. Eu sou um bicho teimoso. Tente só me matar, mas não vai conseguir. Nenhum deles dá o braço a torcer. Acontece que só um deles será o semifinalista. Coragem, Kuwabara! Mande essa organização para o inferno! Pode dizer o que quiser, porque as regras são feitas por nós. Porque eu vou. Oh, o que é isso? Kuwabara ataca repentinamente. Leikai! O quê? Hisho contra-ataca com tudo. A diferença dos poderes é evidente. Não pode ser. Eu não consigo tirar a minha espada. Por que nós não podemos entrar? Porque depois que saem do estádio, não podem mais voltar. Mas a minha entrada está paga. Olha aqui. Deixa a gente entrar. O nosso amigo está lutando. Saiam daqui! Só os monstros é que podem entrar! E acontece que os humanos não podem. E com exceção daqueles que são ricos. Você deve ser um ser sobrenatural, mas você eu não sei, não. Ih, me deixa! Mas como eu estou vendo que vocês não são ricas, posso lhes propor uma coisa muito interessante. Samito, o único que tem os lactobacilos especiais da Nestlé. E o gênio? Gênio? Alguém falou gênio? Gênio, olha o que eu ganhei! Um binóculo! Tem que ter cuidado. Gênio, você não vai acreditar. Deixa eu ver. Quebrou. Deixa comigo que eu conserto. Oh, gênio. Acho melhor você contar pro seu pai. Faz bem gostar de Chamito. Entre no comando de uma verdadeira competição de artes marciais. Cheias de armas, sons e golpes perfeitos. Cabeça de pedra, samurai ninja, punhos de aço e tigre ninja. Ouça os sons das verdadeiras lutas de artes marciais e sinta-se dentro delas. Cada conjunto vem com dois lutadores e várias armas. Karate Fighters da Estrela, comande essa emoção. Ah, mamãe trouxe pra você. Macarrãozinho da Mônica. Oh, olha que gostoso, ó. Um aviãozinho pro papai.
Nossa! Agora vem que delícia! Tá bom, hein? Dá um pouquinho mais? Nossa, bom, hein? Gostou? Vai. Não, fica bem. Nissin Lamen, o verdadeiro miojo. Com as drogas, você precisa sempre mais. Para ir cada vez mais longe. Você está querendo demais. Ele está de pé por um milagre. Eu não estou mais aguentando. Apesar de ser muito forte, eu não consigo mais manter essa barreira. Quando Kuwabara perder, pretende quebrar a barreira e entrar na arena para lutar? Se você tentar me impedir, pode ter certeza que eu não vou te perdoar por isso, entendeu? Vou pensar no seu caso. Por quê? Por que eu não consigo tirar o meu Leiken? Eu vou ser sincero e dizer por que não consegue tirar a sua espada. Você está só ferido. Se fosse outra pessoa, teria morrido. Você não vai conseguir me derrubar, porque a prioridade sua é tentar se recuperar do ferimento e fortalecer. Caiu! Kuwabara foi nocauteado! É o seu fim, seu grande teimoso. Senhor Kou? Ah, olá, senhor Sakio. Tudo bem, Toguro? Senhor Zaquio, eu tenho certeza que o meu time vai para a grande final. Eu admiro essa postura firme de que para vencer tudo é válido, mas falta-lhe estética, meu amigo. A gente se diverte com a guerra porque o forte acaba com o fraco. Eu não concordo com o jogo sujo que você planeja. Por essa vez passa. A luta prossegue conforme as suas regras. Se o time Urameshi perder... Não há necessidade de eu lutar. 7, 8, 9! Eu ainda não perdi. Kuwabara tem grande disposição. Ele possui espírito fortíssimo e levantou-se. Estou admirado com a sua teimosia e o seu gênio forte. Eu lhe avisei. Eu sou muito persistente. Eu lhe disse. Será um grande presente que vou mandar para o inferno. Vejam só, Richo pula para fora da arena. O que você vai fazer, criatura? Observe bem, Kuwabara. Veja a minha arte suprema. O que é isso? É um terremoto. O que é aquilo? O que é isso? As
Vocês ficaram assustados? Esta é minha arte suprema, Oscilação Fury! Esta é minha arte suprema, Oscilação Shuri! Bomba Takumo! Kuwabara! A bomba acerta em Kuwabara, mas também Richô é arremessado fortemente contra o muro. Mas saiu-se ileso. Isso mesmo, Kuwabara foi nocauteado. Vou iniciar a grande contagem. Seu guarda, me deixa passar. O meu amigo está lutando agora, por favor. Sinto muito, mas vocês não têm licença para entrar aqui porque violaram a regra. Ah, dá um jeitinho. Obrigado a prendê-las. Depois do término da luta, vou fazer uma verificação. Ai, vai, tranquila, tranquila. Pega ela. O que aconteceu por aqui? Eu conheço essa garota. Não foi nada, senhor Sakio. Com licença. Vamos. Como você vai? Eu vou bem. Que fôlego, gente! Que fôlego! Depois de levar aquele golpe, ainda consegue se levantar! Ai. Por que, Kuwabara? Por que se levanta? Não quero perder. Eu não quero perder de você e também por causa dos meus amigos que lutaram seriamente. Eu não quero que as lutas tenham sido em vão. Foram lutas de muito sofrimento e eu não vou desistir agora. Ele não liga para a própria vida. Isso mesmo, vai firme, Kuwabara, vai lá. É espantoso, senhor Kuema. Onde ele arruma tanta energia? Ele vai fazer a mesma coisa que o Yusuke fez. Hã? Não se lembra da luta que aconteceu entre o Yusuke e Suzaku? Yusuke esgotou a energia espiritual e usou o último recurso. Apostou na energia da vida. Kuwabara vai fazer a mesma coisa? Se fizer isso, ele vai morrer. Não tem outro jeito. Vai ter que fazer isso, quer queira ou não. É um idiota. Se não tivesse se levantado, morreria sem sofrimento. Eu não vou morrer. E se por um acaso isso acontecer, você vai junto comigo, seu covarde. O quê? Se a nossa luta terminar em empate, Yusuke vai definir a situação. Riei, você é arrogante, mas é forte. Te espero lá no inferno. Kurama, graças a seu treinamento, cheguei até aqui, obrigado. Mascarada, nos conhecemos nesse torneio, mas eu sinto como se já nos tivéssemos conhecido há muito tempo. Urameshi.
resto, eu conto com você. Kuwabara! Eu vou morrer, mas não se esqueça do seu grande amigo Uramesh. Agora, prepare-se! Ah, não! O que é isso? Novamente, Richo pula para o espaço! Você é quem deve se preparar! E Kuwabara ataca com tudo! Eu queria me encontrar com ela antes de morrer. E o Kuwabara, me perdoa. Eu quis te proteger pelo resto da vida, mas não deu. Kazuma! Hã? Ah. É a voz da Yukina? Para que lado você está olhando? Sai da minha frente! Eu não acredito! De repente, Kuwabara joga Richo para longe, onde ele guardou tanta energia! Yukina, que surpresa enorme! Você está bem, Kazuma? Estou ótimo! Mas o que está acontecendo ali? Tudo indica que a garota dele está no estádio. Ele está voando. Maldito! Maldito, eu estou sonhando. Agora sim. Morra! Foi lançado para fora da área. Eu vou começar a contagem. Agora voltou e posso usar de novo o Lei Ken. Oba, saco! Lei Ken! O quê? Morra, miserável! Não pode ser. Não. Não acredito. Conseguiu! Que droga! Você se esqueceu que eu estou ferido? Eu não aguento mais. O que acha, Toguro? Eles vão resistir a você? Sinceramente, eu não sei, mas vamos ver. Eu tenho o verdadeiro poder. Eu sou o homem-chave do time, Uramesh. Não dá pra acreditar. O ferimento está cicatrizando. E a temperatura também está aumentando. Graças à energia do amor. Acredito. Quando você está perto de mim, eu me torno invencível. Não sei do que está falando, mas... por que você andou desaparecido, hein, Keiko? Sabe o que é, Yusuke? É que eu não queria me intrometer e te atrapalhar. O quê? Eu não acredito. Você não é assim. Você está dizendo que eu não fiz bem, seu bobo? Bobo? Você me chamou de bobo, é? Me desculpa, é que eu esqueci de chamar você de grande bobo. Como é que é? Sem graça. Vamos
ouvir a declaração, hein? Rapaz, agora que eu tô reparando, eu fiquei uns tempos sem te ver. É, até que tá bem mais cheinha, né, Kiko? Olha só. Ai, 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 que briga feia. Caramba, que soco chocante. Ai, é pior do que o tapa do Jim. Seu bobo. Eu sou que... Eu não vou te perdoar se perder, tá? Finalmente, o time Uramesh ganha a difícil batalha contra o time Mashotsukai. Ainda restam inimigos fortíssimos. Que tipo de golpe veremos na próxima luta? Você acabou de ver três grandes mentiras da humanidade, e esta é mais uma. Para você que terminou ou está terminando o primeiro grau, esta é a oportunidade que você esperava. Uma vida de desafios. Fortes emoções. Tecnologia de ponta. Tudo isso numa carreira profissional segura e promissora. Jovem, vá à luta. Seja sargento do exército. Nossa seleção, 56 jogos ao vivo, 32 países. A última Copa do século vai entrar para a história. Vai virar manchete. Copa do Mundo de 98. Super campeões! Somos super campeões!
Aí vem ele, o goleiro Wakashima Azul. Versão brasileira Gota Mágica, São Paulo. Eles estão segurando o jogo. O que aconteceu com o Matsuyama? Ele se machucou? Eles parecem que estão num funeral. Ah. Esperem, eu já volto. Carlos! Se eu estivesse em boas condições, poderíamos ter acabado a primeira rodada em primeiro lugar. O Shiro não tá jogando bem hoje. Takeshi? Sim. O que é, treinador? Ouça aqui, Takeshi. O Kojiro está jogando mal. Ele não tá jogando nada. E você é o único jogador que pode ajudá-lo. Eu conto com você, garoto. Vamos lá. Sim, senhor.